Meu Santiago, como eu prometi, tá aqui a doação do Pitomba, que é pro senhor entregar para todas as criancinhas do mundo. Conseguiu, Didi. E eu que não durmo no voo? É, não durmo não nada. Durmo, não, é. Não consigo dormir nem um voo. É, eu acho que vou lá fazer umas roupinhas no free shop. É. Mas eu só espero aqui. Amigão, fica aí, tô indo. Opa, peraí. Onde é que você vai? Ué, pra onde eu sempre vou?